I can't remember when I started this journey. In my memory, I only see the reflection of a face worn away by time. Os portugueses dominavam Moçambique, mas também na sociedade moçambicana, a mulher era dominada pelo próprio homem. Ela tinha uma personalidade muito exigente. O ideal dela é ver Moçambique independente. One of the main characteristics of a colonial system is to refuse the right to education. They clearly understand that when people are educated, when people have access to information, they will claim their rights. Quando a pessoa tem dificuldades, os problemas são de todos nós, mas nunca parar.